hoje eu tô gravando um vídeo aí de trás pra frente. Já terminamos a cerveja. Agora são 4 e alguma coisinha. Ó, 4:30. Tô aqui tomando uma deliciosa IPA com Azaca, Marido, Magno, sei lá qual que tem nessa porra aqui. Retirada ali do nosso Kegereika. Tô começando de trás pra frente, então é o seguinte, eu vou ver se eu mudo um pouquinho o formato, porque vocês já viram que eu não faço vídeo curto. Eu sei que no YouTube o pessoal fala, pô, mas 20 minutos de vídeo e tal. Cara, os meus vídeos são longos, eu não consigo fazer menor. Já tentei as dicas do meu amigo Thiago aí, mas como diz meu filho, cara, o pai dele não fala na palestra, entendeu? Eu falo pra caralho. Então eu não consigo fazer vídeo pequeno, vídeo curto. Então, vou ensinar nas introduções agora, eu falo mais ou menos um pouquinho do que é a... do que se trata o assunto. Quem tiver interesse, continua. Porque a minha intenção aqui é mostrar que qualquer um, cabaço, que nem eu assim, que tá começando agora, pode fazer uma cerveja dessa aqui, ó. E chegar aqui numa tarde de domingo, 4 horas da tarde, tudo limpinho, 45 litros ali para fermentar, ouvindo um rock and roll. Não tem coisa melhor, cara. A minha intenção é mostrar isso. É incentivar as pessoas a curtirem o barato que é fazer cerveja em casa. Depois você convida os seus amigos, as suas festas. Isso daqui é para isso aí, para os meus amigos. Então, no vídeo de hoje aí, eu vou falar um pouco da receita, harmonização de lúpulos. Vou falar um pouco também de algumas questões que outras pessoas abordaram. Tem um amigo aí que perguntou sobre sanitização do fermentador cônico. Eu vou dar um toque nisso aí. Vou mostrar também o que é direito, o funcionamento dele, uma dica para você proteger as torneiras também, quem não conseguiu comprar aquela capinha que vem para a torneira. E as baboseiras que eu falo de sempre, entendeu? Uma outra coisa que eu puder passar. Vou agradecer aqui de novo o Rodrigo, Rodrigão lá do Lamas, que gentilmente me deu um tripé aí. Ele viu um comentário no outro vídeo que eu tinha dificuldade. Aí, Rodrigo, agora por causa de você eu tô aqui, cara, de boa. Filmando sem ter que botar um caderno embaixo da câmera. E aí, ó, tomando uma, graças à sua gentileza e à sua bondade. Vamos tomar uma qualquer dia desses aí, velho. Vamos combinar uma hora aí, vou te trazer aqui, talvez a gente braço pra junto. Não sei como é que é a sua agenda aí. Mas é isso aí, galera. Cerveja artesanal, fazer amizade, trocar experiências e curtir. Vale muito a pena. Então o vídeo hoje fala um pouco sobre isso aqui, sobre a cerveja que eu vou fazer aí, algumas dicas. Beleza? Eu vou encerrar por aqui, porque eu quero tomar minha cervejinha e assistir um rock and roll aí, tá bom demais. Valeu, galera, até mais. Valeu. E aí, galera, beleza? Tamo aqui hoje, ó. Hoje eu tenho um tripé, velho. Um tripé, amigo, presente do nosso amigo aí, o Rodrigo Reis, trabalha lá no Lamas. O cara viu um vídeo aí, comentou, eu falei, putz, preciso arrumar um tripé. O cara foi lá hoje comprar o malte, o cara me deu um tripé. Aí, Rodrigão, fera, velho. O Rodrigo já me deu altas dicas. O pessoal lá tem bastante conhecimento de cerveja e tal. E já tinha tirado várias dicas com ele lá. O cara super 10. É um dos meus orientadores aí nessa minha curta vida de cervejeiro. E eu tive lá hoje para comprar uns moldes para começar a minha saga de final de ano aí. O cara me presenteou com um tripé aí, porque ele viu que o sofrimento tava bruto. Valeu, Rodrigão, valeu mesmo, velho. Hoje o dia foi meio punk, hoje o dia foi assim, cara. Hoje o dia foi o dia da cerveja, entendeu? A gente foi lá no Lamas, compramos uns moldes especiais aí que eu precisava para abraçar aí a maratona que vai ser pro final do ano. Eu preciso fazer aí uns 100 litros de cerveja, mais ou menos, que eu tenho a festa do nossa turma lá do Rodapô, que eu tenho que levar pro final do ano aí uma cerveja levinha. Então eu já fiz a Red IPA, que é a Highway to Hell, tá ali, maturando, e agora eu vou começar uma série aí de APA, tá? É a mesma cerveja, só vou mudar uns lúpulos e tal, pra ver se eu consigo usar uma bacana aí. Mas a fórmula é a mesma, então não tem muita novidade não. Vocês vão acompanhar vídeo aí do um pouco do mesmo, tá? Não sei nem se eu vou fazer todos os vídeos. Mas de qualquer forma, a gente saiu de lá, nós fomos pro Empório, Alto de Pinheiros.
tava tendo um evento lá, uma saideira do Snobril. Quem não conhece, cara, vale a pena. Um festival muito bacana. Festival, talvez o melhor festival aqui. Eu não sei do Brasil porque eu não conheço todos. Não sei se é melhor que o Mundial do Labir lá do Rio, que parece que é bacana. Mas aqui em São Paulo, certamente é o mais bacana, cara. É muito bem organizado, uma infra do cacete. As melhores cervejas estão lá. Os caras trouxeram no passado o Demolém. Uma outra que eu não lembro, que eu tomei todas, hoje eu já não lembro mais. E esse ano vai ser em Campos. Vai ser em Campos do Jordão, dia 19 e 20 de novembro. Meu, quem puder, fião, vai lá. É Slowbrew. É slowbrew.com.br. Tem ingresso à venda pra caramba. É a Kátia que organiza lá e o marido dela, o Maurício. Os caras se dedicam pra caramba pra cena cervejeira. Vale a pena ir no festival. Tem bastante ingresso ainda. Não perca a oportunidade, cara. São mais de 150 rótulos. Toma o quanto quiser. Os caras põem a torneira lá, você vai lá e deve até morrer. Isso não é muito espírito, mas assim, são um monte de cervejaria desconhecida. Não é muito igual as que tem aí, que o pessoal põe muita cerveja, não desmerecendo, mas tipo Burgo, no Madalena, cerveja que você acha em qualquer lugar aí. Lá não, lá tem um monte de cervejaria que você nunca viu. E puta cerveja boa pra caramba. E tem cervejaria que a gente já conhece, Colorado, Invicta. É uma porrada de cervejaria aí que a gente já conhece, mas as top, né? A Suméria, Dádiva, tem de tudo lá, e assim, à vontade, velho. Amanhã o clima parece estar nervoso, então eu devo começar cedo porque parece que vai chover. E eu comprei lá na Roca Beer, ali em Santo André, essa pequena saquinha aqui. Eu geralmente compro aqui em São Paulo mesmo, mas estava numa promoção bacana o pessoal lá na Roca Beer lá. Pessoal legal lá, Gustavo, se não me engano, o nome do cara, super receptivo, me recebeu lá no final de semana. 180 conto essa saca aí de Pale Ale, da Best Mouse, pra vou lá buscar, velho. Precisava fazer um monte de cerveja esse final de ano aí, eu falei, vou lá buscar. Vamos ver minha esposa lá, o cara abriu a loja, recebeu a gente lá, vendeu, me deu uma cerveja aí que eu vou provar ainda. Uma Pale Ale com pimenta, sei lá como é que vai ser esse próximo, mas vamos provar. Aí vou, amanhã a gente toma ela. Então eu não moí, né? Eu não moí lá. Então vou ter que, ó. Olha aí, ó. Aqui, ó. Tem que aprender aqui o tripé do Rodrigão. Aí, ó. Vou ter que moer. Eu vou moer agora à noite. Pra sobrar um tempo amanhã, porque acordar mais cedo, fazer um sexo legal, né, domingão. E já vai estar tudo pronto. Eu vou deixar tudo no esquema aqui. Então já vou moer todos os maltes, deixar de um jeito aí. Pra amanhã é só chegar e abraçar. Beleza? Depois eu mostro um pouquinho aqui da moagem. Agora vocês fiquem aí com a imagem do nosso tripé do Rodrigão. Ó, se pega mal, hein, cara. Se pega mal. Valeu, Rodrigão. Fera, hein, velho. Obrigado, hein. Ó, foda de moer é você descobrir aí a gramatura certa, a pressão que você tem que dar nessa porra desse moinho de disco aqui, que é o mais baratinho, que a gente geralmente compra, né? Porque assim, ó, você tem que ter uma quantidade de cascas, cara, bacana, assim, você tem que quebrar o amido, tem que quebrar o grão, deixar ele exposto e preservar a casca, não é? É fácil você falar, né? Mas você regular essa encrenca aí, cara, não é fácil não. Então você tem que fazer muitos vai e vens, joga pra lá, joga pra cá. E não tem jeito, vai testando. Abre aqui o parafuso, fecha o parafuso, abre o parafuso. Até você chegar num resultado mais ou menos assim. Tá ruim, cara, de ver isso aqui. No escuro é foda. Você tem que ter uma gramatura aí que você preserve mais as cascas e não tenha grãos inteiros, entendeu? Você tem que ter pouco grão inteiro para que seja eficiente a mostura. Tá vendo? Bastante casca, nenhum grão inteiro praticamente, pouquíssimo grão, ó. Entendeu? Evita muito pó também. Pozinho ajuda a entupir nossa querida tela, entendeu? Uma outra dica também, ó, você pega, coloca um paninho aqui, ó,
coloca um paninho sobre o moinho e ele evita de você fazer caca. Ele evita do pão, dos grãos ficarem voando por aí, fazendo o resto da sujeira. Certo? Vamos botar aqui o tripézinho do nosso amigo Rodrigo. Aí, ó. E ficar aqui rodando a manivela aqui até amanhã cedo. Não vou colocar aqui essa furadeira não, velho. Vou suar um pouco para queimar as brejas que nós tomamos ontem, hoje lá. O negócio lá foi punk. Beleza? Agora nós temos tripé. É. Bom dia aí, galera. Domingão, vou começar a fazer cerveja. Ó, hoje o dia começou esquisito, cara. Começou um dia estranho, cara de chuva. Então eu vou colocar a encrenca desse lado aqui, porque qualquer coisa eu jogo ela aqui pra baixo, ó. E aqui tem o pé direito mais alto. Aí eu faço uma gambiarra ali pra não ficar jogando vapor no meu teto, manchando tudo. Mas eu vou fazer do lado de cá, porque pode ser que chova ou não, sei lá. Chover, elas temos que correr para lá. Eu vou fazer a arpa do rodar pouco. Vou mudar, porque é para variar, não acho, você compra, você quer. Mas está tudo tranquilo, vamos resolver a parada. Vou colocar aqui, ó, 47 litros. A receita pede 67. Depois eu falo um pouquinho sobre esse tanque de água. E eu vou deixar 20 aqui na panela para fazer o esparge depois. Quem acompanhou o último vídeo, eu tive uma surpresa boa aí com a eficiência. Minha eficiência estava em torno de 50 e pouco, 60, foi para 70. E alguma das mudanças que eu fiz foi essas. Abri mais a panela ali, o cesto de grãos, e fiz mais um esparge com mais volume de água. Depois eu falo mais sobre o volume de água, tá? Então eu vou tentar de novo hoje, vou fazer esparge com mais água. Vamos ver o que vira. Não arrumei nada aqui, ainda tudo bagunçado, só montei o esquema aqui. Vou tocar em frente, daqui a pouco a gente se fala, beleza? Quase tudo pronto. Já montei aí, ó, o cesto, botei para circular um pouquinho a água. O mexinho aqui é 68, estamos em 64 já. Eu já fervi a água para fazer a hidratação, como eu digo para vocês, logo cedo. A hora que eu coloco a água lá para fazer o mexinho, eu também coloco essa água aí para ferver, já deixo ela aí esfriando. Agora só vou mexer com ela no final, um pouquinho antes do final da fervura. Então vou começar a hidratar a levedura, uma hora antes eu começo a fazer, tiro da geladeira, depois mais uma meia horinha de hidratação, aí para inocular. Estamos aí, daqui a pouquinho vou adicionar os maltes a gente moeu ontem, botei a patroa para moer, tá aí moidinho, vamos ver o que vai dar, beleza? Já vai chegar no mexinho aqui, já. Estamos aqui com o tripé do Rodrigo, lá do Lamas. Rodrigão, agora sim, hein? Dá para filmar com o tripé. Vamos adicionar o malte. O nosso amigo Ardibir tá gritando aqui. Já viu o mexinho? Vamos adicionar um malte aqui. Tá bem moidinho, tá bem bacana, com umas cascas legal. Essa receita aqui eu tô meio confuso com ela, viu, cara? Tô meio com medo. Eu fiz da outra vez, com a eficiência que eu tava acostumado, uma quantidade de molde lá, de base e tal, bem menor que agora, sabe? Então eu tô meio preocupado com como é que vai sair. É bastante óbvio que com mais eficiência você gasta menos consumo. Mas a diferença tá grande, tá assustadora. Então tomara que esteja certo. E aí essa braçagem dá certo e esse vídeo vai ficar mais barato pra fazer, né? Tomar as brejas mais baratas. Não é? Tenho intenção de tirar por volta de 40, 45 litros. Maltes adicionados.
nosso amigo aqui tocar o pau. Adicionou o malte. Vai subir. Beleza? Vai subir lá pra Betamelase. É aí, ó. São Pedro pegou uma peça em mim, ó. Olha que dia bonito. Não sei até quando fica aqui, né? Desse jeito. Porque São Paulo é assim, né? Acorda chuva, faz um sol do caralho, e depois chuva de novo. Então resolvi fazer aqui no meu cantinho para empurrar lá para dentro se for o caso, mas tudo bem. Vamos lá, faltam meia hora para terminar a Betamelase. Tá recirculando bem, tranquilo. Ó, foi um fluxo bacana, não tem problema de entupimento. Tá indo bem, tá indo bem. É, eu tava falando da água, né, cara? Pô, tem bastante água aqui. Essa braçagem eu vou 67 litros por uns 40 que eu quero tirar. É, eu não sei, o pessoal das panelas aí deve ficar meio assustado, não sei. Acho que eu uso bastante mais, né? Mas é importante o seguinte, você... É, que é um equipamento que inventamos aí, né? Então não tem um parâmetro, você tem que... Você mesmo descobriu os parâmetros. Então, como eu fiz a primeira vez, cara? Eu simulei uma abraçagem, liguei a bichinha aqui, deixei lá, coloquei um tanto de água, coloquei a bicha pra fazer a mostura, só com água, né? Antes disso, eu coloquei uma quantidade de água, medi uma quantidade de água, deixei ela fervendo, botei lá pra fazer uma fervura. Por uma meia hora, aí eu medi o que sobrou de água para ter uma ideia de qual a taxa de evaporação. A taxa é altíssima, se eu não me engano é 8 litros por hora, 4,5 por hora, sei lá, tem lá no Beersmith lá, eu acabei colocando lá na hora de configurar o equipamento. Então é assim, é uma panela grande, né, cara, com a boca larga, então evapora bastante, né, tem bastante área para evaporação, então ela perde bastante líquido nesse processo da fervura, então eu tenho que colocar mais água, né, para fazer a abraçagem, conseguir a litragem que a gente quer aí, precisa colocar mais água. Outra coisa, como ela é larga, uma panela é larga, o finalzinho que sobra aqui, cara, aí dentro, uma lâmina desse tamanho assim, mais ou menos, significa 2 litros d'água. Então, a perda é grande pela largura da panela. Se você vai fazer um sistema desse aqui e usar panelas menores, com diâmetros menores, suas perdas serão menores. Uma maneira de eu reduzir também aqui o volume de água, a perda, seria eu diminuir o tempo, por exemplo, da fervura. Mas eu me acostumei a fazer a 90 minutos, então acho que eu vou continuar com isso daí, até eu me incomodar. Por enquanto está funcionando, né? Tem essa particularidade que você tem que conhecer o equipamento, se não tiver parâmetro, você tem que estudar ele aí, faz uma simulação e tal, e coloca lá no Beersmith ou no software que você usa, ou nas suas contas, para você ter esses números certinho na hora de você braçar. É, a eficiência eu estou vendo se vai melhorar com esse arrancamento dos fundos. Eu não consegui cortar mais porque eu ainda não arrumei minha retífica. Então tá só aqueles três buracos bonitos que tá no outro vídeo lá. E eu vou tentar então aumentar o volume de esparge, de lavagem aqui, de água de lavagem, para ver se a eficiência continua alta. Eu espero que sim, senão isso aqui vai dar merda, né? Vamos lá, faltam meia hora, um pouquinho menos de meia hora para terminar essa fase aqui da beta, aí entra na alfa e depois só alegria. Tamo indo aí. Vamos lá. Aí, ó, acabando a beta. Ó, tá bonito. Circulando. Bacana. Vou começar a montar aqui a traia. Só pra deixar montada aqui. Pra fazer a sanitização do nosso amigo fermentador, chiller de contrafluxo, a minha mulher. Aqui está o nosso peracético, o porco gritante e o grande Van Halen Sunnyhager. When it's love. Vamos falar de amor. Daqui a pouco nós vamos falar disso aqui também, ó. Vamos falar disso aqui, ó. Ó. Vamos falar de amor. Teste do iodo. Vocês estão vendo aí, né? Vocês são os meninos espertos, vocês conseguem ver, ó. Só eu que não consigo focar. Vamos lá. Uma hora e meia de braçagem. Em tese, isso aqui já deve estar bom, né? Vamos colocar aqui no nosso... Na nossa amostra aqui.
Ó. Aparentemente, tudo ok, né? Ó, esse é 100. Esse é com. Vou pegar mais um pouquinho. Ó. Conforme aqueles depósitos escuros. É. Perfeito. Isso aqui é ordem pro Meshout. Correto? Ordem pro Meshout. Vou dar um ok aqui no nosso amigo Ardebeer. E seguir em frente. Ó, e tá recirculando bonito, ó. Tá bonito. Ficou bom isso aqui. Vamos ver. Ó, tamo aí no Meshout. Faltam 7 minutos ainda. Eu coloquei aqui a gambiarra de limpar o chiller de conta fluxo. Tá aqui a solução de peracético circulando aí dentro. Já tá aqui um tempinho, já uma meia hora. Depois eu vou desligar, depois eu ligo de novo. Essa mangueira é a mangueira que eu uso para trasfegar lá do chiller pro fermentador. Então eu já deixo ela aqui. Aquela que tá lá dentro é a que vai aerar o mosto. Eu vou colocar pedra. Eu dou uma borrifada, pego um pouco daquele peracético lá, dou uma borrifada aqui já no fermentador para ele já ir trabalhando. Vou aproveitar a oportunidade que São Pedro pegou uma peça em nós hoje. Olha que dia bonito. E vou falar sobre o fermentador cônico, esse de plástico. Alguém me perguntou no vídeo para trás aí, em algum vídeo daqueles, sobre a limpeza desse bicho aqui. Eu acho tranquilo, ó. Vou tentar mostrar aqui. Não vai ficar fácil de filmar, porque eu não sou profissional e não tenho os equipamentos adequados. Mas ó, eu termino de usar, logo que eu tiro a cerveja daqui, eu deixo ele lá de molho com água, um pouco de água sanitária e tal. Depois eu passo a esponja, né? Não usa a parte abrasiva da esponja, não. Usa a parte molinha dela lá. Eu limpo e tal e passo um sanitizante e guardo. Antes de eu usar de novo aqui, eu passo outra vez o peracético, né? Tá vendo? Não é difícil de limpar, cara. Ah, ele tem a solda, mas você olha bem a solda, pela imagem não vai dar pra ver, mas você olha a solda, principalmente nesses pontos ali, pra ver se tem alguma sujeira incrustada. Se não tiver, cara, tá limpo, enche de sanitizante, que se tiver alguma coisinha ali, se você ver alguma crosta, algum negócio, você tem que remover, porque aí vira colônia, né? Fica fácil de reproduzir a bactéria, alguma coisa assim. Mas se não tiver nada visível, é tranquilo, cara. Eu nunca tive problema, não. Já fiz um monte de braçagem com esse aqui, com o outro menorzinho. Então agora eu passo o peracético no bicho, dou umas borrifadas, deixo ele um tempo ali. E como eu sou meio bolado com isso, antes de eu usar, um pouquinho antes de eu usar, uns 15 minutos, meia hora antes, eu borrifo um álcool 70 nele também. Aí só jogar a solução pra dentro, aí o mosto pra dentro, já era. Tá bom? A tampa também joga um peracético, ó. Deixa tudo meio trabalhando aqui a sanitização. Beleza? Vamos lá. Aí, ó. Já fiz a lavagem. Tá aí os maltes, estamos escorrendo eles aí. Vou tirar e colocar ali em cima. Tirar essa panela aqui. Vou só esperar terminar de escorrer. A gente já tira. Aí vamos para o First World Hope e fervura. Essa receita aqui, eu fiz uma alteração na lupulagem. Eu usei na outra o Magnum, né, para amargor. E o perfil que a gente quer aqui é uma cerveja frutada e cítrica, né, um pouco frutada, um pouco cítrica. E o Magnum não tava rolando nesse aspecto, não. Então dei uma olhada nos maltes. Vamos colocar um Centennial, tá, que ele tem mais essa característica. Vamos ver se a gente harmoniza aí os aromas e os amargores. Então nessa aqui agora vão 40 gramas de Centennial. Lembrando que eu estou buscando nessa daqui. A turma gosta de cerveja um pouquinho menos amarga. Essa aqui vai ser para aquela turma que gosta de cerveja mais lightzinha, assim, entendeu? Então é bastante pequeno. O IBU vai ficar por volta de 35, 40 e tal. Por volta de 35, beleza? Eliminou o malte. Sair. Vai para ebulição. E vamos então colocar o nosso Centennial. 40 gramas de Centennial. First World Hope.
Esse troço é tóxico, velho. Esse troço é tóxico. Não é possível. Vamos lá. Ó, isso aqui entrou em fervura, hein? Mas tá devagarzinho. Tá meio borocochô essa fervura aqui. Vou aumentar a potência do... da resistência aqui pro bicho pegar. Vou botar quase 100% aqui na potência. Esse aí é o lúpulozão bruto, ó. Nosso Centennial. Aroma mais frutado, mais cítrico. Vixe, começou a ficar nervoso, ó. Começou a ficar nervoso. Olha aí. Deixa eu ver. Vou botar pra quebrar. Isso aí. Fervura. Daqui uma hora e meia. Daqui a pouco tem os lúpulos também, né? Daqui a pouco não. Daqui bastante tempo tem os lúpulos. Vamos lá. Ó. Vamos tirar a nossa Fresh IPA, que foi a IPA que eu fiz a última vez. Ela tá aqui já tem mais de uma semana, porque essa semana não bebemos. E eu fiquei de mostrar pra vocês. Ó. Ó a cor da bicha, ó. Dá pra ver aí a minha câmera boa? Eu não usei gelatina nem nada. Ela tá clarificando normal, ó. Ficou bonita. Tá bem clarificada. Informação de espuma boa. Informação de espuma boa. O aroma ficou devendo. Eu fiz um dry hop com ela. Se eu não me engano, usei a Zaca. Mas pelo jeito que eu fiz logo depois da fermentação secundária, pelo jeito não tinha terminado ainda e o aroma foi embora com a expulsão do CO2. Não ficou legal do jeito que eu queria o aroma, não. O dry hop tinha que ter ficado bem melhor. Tá bem carbonatado, tá seca, com o corpo seco, que nem eu queria. Você se lembra, a braçagem ela foi mais baixa, temperatura mais baixa, por volta de 62. Tá com IBU alto, tá por volta de 70 e alguma coisa, o IBU dela. Agora uma gostosinha assim, mas muito discreto de cítrico, um pouquinho de fruta. E um pouco de sabor frutado também. Ficou devendo só o aroma. Mas de resto tá muito boa. Clarificação ficou legal. A chopeira ali, ó. Nosso que é direito ali ficou 10. Eu acabei de montar um controlador de temperatura. Vou instalar já. O bicho ficar na temperatura ideal. Então é isso, ó. O bichão tá aqui. Aqui tá a APA. Essa que eu tô fazendo. Cópia dessa que eu tô fazendo. Aqui nós vamos escrever os nomes das cervejas, as informações, SRM, BU, ABV. É isso. Tá funcionando bem aqui, ó. Olha aqui. Aqui dentro como é que tá tractando, ó. Aqui na frente ficou de 19. Aqui à direita tá o cilindro de gás e lá no fundo tá o de 10. Beleza? É o nosso aqui à direita ali, ó. Funcionando. Agora nunca mais a gente sai daqui. Fazendo cerveja, bebendo, botando a mulher pra fazer churrasco. Sou a picanha lá que você tá fazendo churrasco lá. Mostra lá. Vou. Tá vendo ela que manda? Faltando 15 no final. Vamos pôr um amarelo pra dar um aromazinho e um sabor. Sabor mais cítrico, maracujá aí, ó, pra nós. Ó. Lá vai ele, ó. Falta 15. Tá cheio que tá quase. Zero minutos, 40 gramas de vacatu, sei lá que porra que é. É um lúpulo aí estranho, parece que é japonês. Ele é bem frutado, bem aromático. 40 gramas dele aí para dar aroma só. Agora a gente vai para o Whirlpool, ok? E já para o fermentador. Ó, começamos a trasfegar. Eu uso esse chinoá aqui por causa do lúpulo, que eu faço um monte de lúpulo aí e tal. Aí ele não joga trube pro fermentador. A pedrinha tá lá dentro, não sei se ela tá funcionando direito, mas eu coloquei ela lá. E o chiller tá funcionando bem. A temperatura aparentemente tá bacana.
tem bastante cerveja agora aí pra transferir, hein? Vamos lá, com paciência agora. A gente termina o processo daqui a pouquinho. Tá com aroma legal. Tá bem bacana. Deu bastante, hein? Bastante cerveja. Isso aqui vai ser a cerveja do Roda Coco. Da nossa confraternização anual. Beleza? Olha aí o que sobrou, ó. Só o trubizão. Aproveitamos até a última gota. Traia tá aqui ainda. Eu tô airando ele. Porque a pedrinha não funcionou. Então, ó. Ficou um headspace pequeno. Tem bastante líquido aqui. Então, o que nós vamos fazer? Vamos usar o blow off. Pra não fazer caca na nossa cervejeira ali. Então, vou começar a desmontar a traia aqui. E vou deixar a bombinha airando aí enquanto eu vou desmontando a traia para depois jogar o fermento, beleza? Até já. Tá a traia toda aqui, deixa eu mostrar para vocês. Eu tive que colocar esses conectores aqui mais profissionais, esse é da Steck, porque a tomadinha, ó, essa tomada comum que a gente usa aí, ó, é até 25 A. Olha aí, ó. Não aguenta não, velho. Não aguenta não, 5 mil watts ela não aguenta não. É, mas não tem outra medida, é até 20 amperes isso aí, eu precisava de uns 25 e tal. Esse aqui é 32, então eu coloquei uma na conexão do Ardbeer e a outra lá no quadro. Lá também era tomada, eu tirei e fiz uma tomada só pra ele. Agora não dá mais problema, agora o bichão aguenta. Agora é o seguinte, moçada, vou desmontar a traia aqui, enquanto vai aerando lá pra eu inocular o mosto, beleza? 4 horas da tarde, praticamente desmontado, falta só levar a minha encrenca do meu brew stand pra lá. Olha lá, o São Pedro tava esperando a gente terminar de fazer a cerveja pra fechar o tempo, deve chover daqui a pouco, então nós vamos terminar já. Bom, foram 44 litros pro fermentador, a OG deu 1048, ficou abaixo dos 52 que eu tava esperando, mas ficou acima da litragem. Tá bacana. Queria falar uma coisa pra vocês aqui, ó. Aqui do Kegerator. Você sabe que isso aqui é um problema, né, cara? Formiga, abelha, baratinha. Essas porra gostam de cerveja, essas fila da puta, velho. Então é bom proteger. Como eu comprei lá dos chinês dessa porra aí, eu não achei umas tampinhas que os caras vendem. Lá nos Estados Unidos os caras vendem isso aí. Então o que eu fiz, cara? Deixa eu ajeitar o tripé do Rodrigão aqui, velho, ó. O tripé do Rodrigão tá meio torto aí, ó. Tá meio troncho o tripé do Rodrigão, velho. Preciso tomar um Viagra. Ó, eu peguei essas luvas cirúrgicas. Minha mulher usa aí pra lavar louça, as mulheres usam pra essas coisas aí. Aí corta o dedo, ó. Não vai pegar uma camisinha não, hein, velho. Camisinha pra piroquinhas suas não. Corta o dedo, passa um 70, pá, na camisinha, na torneira. E ó, veste o bicho aí, ó. Tá pronto. Protegido aí. Aí, ó. Quero ver os filhos da puta virem aqui e pegar a sua cerveja, ó. As baratinhas, as formiguinhas, os bichinhos aí, ó, abelha. Entendeu? Uma solução simples e eficiente. Corta o dedo daquelas luvinhas, já era. Aí você protege a tampinha, a entrada da torneira. Beleza? Valeu!